Uma queijaria valadarense tem se destacado no cenário internacional com a produção de queijos finos. O queijo Giovanna, que leva esse nome em homenagem a uma das filhas do casal, dono da fábrica, conquistou mais uma vez o ouro em um concurso na França, realizado a cada 2 anos. Esse é o queijo Giovanna. Cremoso, dono de uma textura delicada e de dar água na boca. Ele ostenta títulos em concursos gastronômicos diversos. Alguns selos já estão expostos na embalagem e outros 2 novos serão colocados em breve nesse rótulo. O ouro no 6º Prêmio Queijo Brasil de 2023 e também o ouro em um torneio internacional disputado na França. Recentemente nós participamos do Prêmio Queijo Brasil, é um dos concursos brasileiros mais conceituados do país. Ele não acontecia desde 2019, então ele voltou neste ano. E no concurso no Prêmio Brasil, ele trouxe uma medalha de ouro, né? E o legal desse concurso é que você recebe a avaliação dos jurados. E na avaliação dele, ele chegou com as seguintes observações. É um queijo que entrega tudo que promete. E agora, esse final de semana, aconteceu na França, né? O campeonato mundial. E esse campeonato só acontece a cada 2 anos. Para nossa alegria, esse queijo também trouxe mais uma medalha de ouro. Então ele vem de 2 ouros consecutivos, né? Que é motivo de sempre muito orgulho e felicidade. De julho até agora, a cartela de 9 queijos finos aqui da marca já recebeu 7 prêmios em concursos diferentes. O último a ser reconhecido é o Giovanna. Um queijo com receita totalmente autoral. Ele promete cremosidade e sabor com aromas marcantes. E esta é a parte que o repórter experimenta. Vocês não acharam que eu ia perder essa oportunidade, né, gente? Vou experimentar e ver se é bom mesmo e se entrega tudo que promete. Vamos lá. Muito bom. Conta pra gente qual que é a história do Giovanna. O Giovanna é o queijo que mais traz alegria pra gente, porque nós gostamos de todos, né? E a nossa queijaria é uma queijaria familiar, né? Ribeiro e Fiorentino são o sobrenome das nossas filhas, né? Então, por isso que a gente tem os queijos dedicados a ela, né? Porque toda a nossa vida gira em torno da nossa família. Mas é um queijo todo nosso, nosso terroir, nossas características, nosso sabor, nossa receita. Então é o queijo que mais remete a Ribeiro Fiorentino, né? E graças a Deus ele tem conquistado o paladar aí do Brasil e do mundo também, por onde ele passa, né? Bom demais, vale a pena experimentar. Em 2021, a cultura gastronômica de Governador Valadares já havia sido elevada ao mais alto lugar no pódio do concurso que ocorre na França. Na ocasião, o queijo Valentina trouxe o ouro na viagem de volta. O momento foi celebrado até pelo chefe Léo Paixão, um dos mais reconhecidos de Minas Gerais. Parabéns, Isabela e Wagner. Ó, esse aqui tá demais mesmo, tá um creme esse queijo. É ouro, é nosso. Ei, Minas Gerais, hein? A queijaria que produz essas iguarias faz parte da Rota Culinária Afetiva de Governador Valadares. Os produtos ficam expostos em diversos empreendimentos na cidade, principalmente no mercado municipal, onde podem ser consumidos. Só que em breve, a população ganhará um novo espaço para viver a experiência com os queijos. Depois de 5 anos, a gente está tendo a oportunidade de estar construindo o nosso espaço. Né? Então, espero que daqui 1 mês e meio, mais ou menos, a gente esteja inaugurando o nosso espaço. Será um espaço para as pessoas tomarem um vinho, um café, uma cerveja, para elas degustarem os queijos, né? Para a gente fazer essas harmonizações.